E aí galera, beleza? Aqui é o Arthur Mason, pessoal, mais um vídeo hoje, Bad North. Faz uma semana, quer dizer, umas duas semanas que aí no pós-jogo aqui. Mas que eles disseram que continuasse, né? Então trouxe de volta pra vocês, meus amigos. Nem sei onde a gente parei. Isso nem existe, né? Mas beleza, vamos melhorar nossos carinhas. Temos nossos carinhas pra melhorar aqui. Tem o Eredr, o Claydon, Celadon e Orva. Que equipe boa. Eu tenho que lembrar o que cada um é. Esse aqui é nosso guerreiro, esse é nosso arqueiro e esse é nosso lanceiro. Beleza. Itens, só esse cara tem, que é item, né? Só item. Habilidade, esse cara pode ter uma habilidade. E o nosso arqueiro tem habilidade? Tem uma habilidade, flechas. Lanceiro, eu tenho 9 de dinheiro. Dá pra upar o quê aqui, mano? Aqui você pode upar uma coisa. Realiza um ataque saltando em um penhasco sobre inimigos abaixo. Isso aqui vai dar errado. Isso aqui vai dar o quê? Realiza uma carga com lance em linha reta. Isso é bom, mas eu vou num golpe que vai dar errado. Beleza, upamos. Vamos lá agora pra próxima batalha. A gente vai pra onde? Não sei onde tá, velho. A gente tá onde? Nem sei, cara. A gente tá aqui? Jogo, a gente tá onde? A gente tá onde, jogo? Cliquei pra vir pra cá, pra cá. Mano, eu cliquei pra vir em algum lugar. Eu nem sei onde a gente tava, velho. Beleza, a gente tá nessa ilha, tá? Na ilha chamada Uvla. Vamos colocar nossas tropinhas aqui. O bom é nunca dividir, mano. Sempre, antigamente eu ficava dividindo as tropas e dava errado. Mobilizar. Tá todo mundo aqui. O arqueiro vai pra cima da montanha. Pode ir, arqueiro. O lanceiro vai pra água. E o espadachim vai pra cima da colina. Estão ligados o que eu vou fazer, né? Estão ligados? Não, vocês estão ligados. Ó, ó, ó. Não, aqui, pra cá. Estão ligados, vocês vão fazer. Prepara. Ataque especial. Prepara o ataque especial. Prepara pra pular. Mano. Calma, ainda não. Vem pra cá, caras. Eles vão mergulhar aqui. Terceiro. Pulei. Pulei. Mergulho. Ah, não pode, não pegou, não pegou, galera. Volta, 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 mergulho, pegou não. Calma, tem que reposicionar isso aqui, tá tudo errado. Tá, vamos corrigir o erro, galera. Seguinte, arqueiro sai daí. E quem vai ficar em cima são os guerreiros. Ai, flechada! Corre, todo mundo! Prepara pra pular, galera. Mano, esse é a melhor cor do mundo. Pegou. Isso, meus... Não, chega mais perto. Ah, o cara não chega perto, não. Toma, toma, toma. Deu tudo errado, velho. Eu esperava que ia dar errado também, né? Vamos falar a verdade. Eu esperava que não ia dar muito certo isso aqui, né? Deu o desacredito aqui, pelo amor de Deus. Isolamos. Meu Deus, morreu todo mundo. É isso, cadê meus guerreiros? Morreram? Do nada? Morreram por quê? Quer dizer, meus lanceiros que morreram. Mano, o que aconteceu? Corneta, não lembra o que faz. Ah, recruta mais um soldado, beleza. Só que esse soldado deu ruim pra ele, que ele tá sozinho contra uma galera ali. Mano, do nada ele fez isso aqui, velho. Mano, do nada tá acontecendo. Recuar. Recuar, mano, recuar. Rápido. Pro barco, pro barco. O que aconteceu, cara? Do nada uma tropa minha sumiu. Vaza, vaza, pelo amor de Deus. Alguém explica o que aconteceu aqui, que eu fiz besteira. Cara, o Ova morreu, mano. Do nada. Como é que eu vou ficar forte? Eu tô sem caras aqui. Espaço disponível. Quando é que não tem mais como entrar mais ninguém, não? Calma, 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 calma. Ih, pro Ova voltar. Não volta? Ova? Cara, esse pau fez besteira. Volta no save, não. Galera, eu fiz besteira. O Ova morreu. O Ova morreu, cara. Tá, vamos na Ilha de Ferro, então. Agora a gente tem que pensar, né? Que a gente tá com menos um. Aí ele fez um... Nossa senhora, não quero mais... Mano, que erro. Ok, os caras vão vir ali de cima. Cara, a gente tem que... Mano, não sei o que fazer, não. Eu tô em desespero. A gente perdeu literalmente um líder. E eu tenho que fugir da última, senão eu morrer todo mundo. Mano, isso aqui é loucura. Isso aqui é loucura. Meu ouvido tá entupindo aqui. O jogo tá muito alto. Ok, temos arqueiro, pelo menos. Aqueiros que tem uma mira duvidosa. Ele dá até com a flecha duvidosa. Nossa senhora. Atira mais, né? Beleza, fechou. Fechou. Mano, segura isso aí, velho. Pegou os caras ali. Eles vêm pra cá, né? Não! Eles vão dar um mergulho! É que esse mergulho tem tudo pra dar errado, hein? Não ganha nada, peraí. Mergulho. Prepara, 3, 2, 1. Estou vindo, câmera lenta, câmera lenta. 3, 2, 1. Espera, mas o cara foi. Surpresa! Opa! O cara passou, o cara passou! Volta, volta! Recruta um cara da casa. Mano, o cara aqui. Ajuda ali, mano. 2 contra 1. Ok, vamos pra borda. Desce aqui, galera. Beleza, toma cuidado, que são um cara com escudo. Escudos são bons, os caras são perigosos, mano. Vou recuperar um pouco de vida. Abastecer um pouquinho. Será que dá pra curar? Os caras não estão vindo já. Será que demora muito? Será que demora muito? Não, não, é rápido, é rápido. Eu devia ter usado isso mais, galera. Não, tá demorando muito! Aqui eu vou de barco, né? Aqui eu vou de fuga. Fuga nunca. Recua. Recua. Arqueiro dá um jeito, mano. Ajuda os arqueiros ali, galera. Pelo amor de Deus.
Ah, tudo bem, perdi uma casinha ali, mas... Nossa, perdi uma casinha legal. Vamos avançar, avançar, avançar. Pra praia, pra praia, pra praia. Cara, demorou muito. A gente tá com a menos também, né? Fala a verdade aqui, né? Recuar aqui. Vamos recuar, vamos recuar. Recua aqui. Não, a gente tá perdendo. Mano, a galera tá perdendo. Recua. Aqui, vamos querer? Briga ali, mano. Vocês são dois, mas também não são poucos, né? Caraca, mano. Isso aqui ia dar muito ruim. Ah, a gente perdeu uma casinha. Nossa. 3 moedas, tá. Ganhamos com menos, tá? Eu fiz uma besteira na última rodada. Um besteira até meio grande. Vamos lá pra Ilha da Torre, né? 8 de grana. Tem que vestir, mano. Tem que vestir. Orva já foi de arrasto. Não tem como voltar. O Orva não volta? Orva não volta nunca? Orva, volta aí, mano. Tá me punindo por causa disso, hein, galera? Que tristão agora, hein? Estamos dois lados extras. Tem que pegar isso aqui pelo jeito, né? Tudo que der pra gente conseguir, tem que tentar, né? É... Isso aqui é o quê? Tem uma bandeira. Bandeira de líderes novos? Líderes novos! Tá. Pra compensar meu antigo erro aí. Ainda é o quê? Espadachim normal? Espadachim normal. Eles vão vir de onde? Analisa, analisa, analisa o terreno, já tô vendo aqui. Ali, localizados. Localizados, sobe na colina. E os guerreiros já sabem, né? Meus guerreiros de borda, cadê meus guerreiros de borda? Eles vão pra praia. Aqui. O que eles vão acontecendo depois? Toma. E os arqueiros estão tentando, os arqueiros estão tentando. Vai pular, vai pular. 3, 2, 1, pulou. Oh, oh! Tá com surpresa. Beleza, mais caras vindo na esquerda aqui. Prepara pra reforçar, mano. Meu Deus, que achei legal aqui. É um pra cada barquinho, né? Isso aqui tá bem, né? Eu devia ter guardado dinheiro pra essa tropa nova que vai entrar, né? A gente podia ter 4 tropas já, né, mano? Vamos pra 3, né? Que coisa, hein, mano? Balfi besteira como líder, né? Tem que encontrar uma tropa aqui, né? Não custa nada. Vai vir mais gente, mano. Esse cara aqui parece muita armadilha. É, vai vir mais gente ali. Sabia. Nossa, mas também os arqueiros pra acertar. É brincadeira, né? Os arqueiros são bem inimigos de acertar alguma coisa. Quando o final tá vindo, ainda bem que não tá tão difícil, né? Só eu que fiz uma besteira aí na última rodada. Vamos subir a colina, sobe a colina. Vão vir de vários lados, beleza. Ah, mas é um cara de cada lado, né? Ah, tranquilo, tranquilo, um por um. Mas ali não pode passar, não. Vai pra lá. Não, não, fica aí, fica aí. Vai pra perto, mano. Não vai pra sair de lá, não. Olha o cara quebrando a casa ali, mano. Esse tropa mim tá perdendo, recua, recua. Arqueiros, flechas. Deixa aqui, cara. Boa, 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 boa. Ele não mistura todo mundo. Beleza. Difícil. Um comandante novo agora chegou. Tomar cuidado com ele pra não perder. Eu tô tendo esse azar, né? Bem-vindo, meu caro. Harold. Bem-vindo ao grupo, cara. Não pergunta o que aconteceu com o antigo, tá? Melhorar. Eita, ova, nossa. É, aqui ele vai ser o quê? Ixi, vai guerreiro, hein? Sem dinheiro, peraí. Vamos pra qual? Vamos pra aqui pra baixo. Não tamo com muita grana, não, mano. Não tá fazendo besteira, não. Eloen, tem menos tropas inimigas, mais tranquilo. Analisei. Olha que todo mundo aqui, reunido. Analisa de onde eles vão vir. Analisa, analisa. Calcula. Ali, na casa dos primeiros. Peraí, aqui tem mais tropa, então troca. Vamos lutar na praia isso aqui. Beleza. Pedimos bem. Nossa, vai também acertar, né? Acertar é uma coisa que não existe. Mano, o cara só. Quê? Os caras só ignoraram e correram. Pega ele. Mano do céu. Bora. Não vou usar as 40 de guerra quando precisar, mano. Causando longe da hora, não. Já pode tirar flecha, galera. Tem alcance já. Olha. Pelo menos alguém quis ali, né? Vai também acertar. Ó, uma. Mano, eu preciso remover uma galera do meu exército. Não é possível. Ninguém acerta nada, mano. E aqui fechou. Boa, boa, boa. Fecha eles. Fugiu um, fugiu um. Boa. Cara, tá pegando fogo. Ai, meu Deus. Calma o jogo. Os caras passaram da colina. Faz como? Vou precisar. Prepara pra pular, galera. Dá um recuo, um passo aí. Um passo. Quando tiver pra descer, a gente pula. Mergulhou. Ataque surpresa! Meu Deus, quase morreu todo mundo aqui. Reabastece, vai pra casa. Rápido, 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 rápido. Corre pra casa. Quando o final tá vindo, ninguém pode ficar descansando, não. Vamos, vai, vai. Meu Deus, tem 3 caras do outro lado só. Corneta. Corneta é muito bom, velho. Ela tem que fechar ali. Notei. Boa, boa, boa. Fechamos bem, fechamos bem. Estratégico, estratégico. E o Harold não morreu, ainda bem, né? Acabou de entrar no exército, ia ficar tudo errado. Ia ficar um climão isso aqui, mano. Ia ficar um climão feio. Beleza, vamos lá. Agora a gente vai upar o Harold aí, mano. Por favor. O Harold vai ser... Acho que é guerreiro normal. Lancei não tá muita coisa, não. Muito guerreiro mesmo. É um guerreiro, Harold. Mergulho também? Não, não. Eu vou pra ele infantaria veterano. Vou deixar ele veterano. Ah, esse aqui também tá melhorado, não. A gente precisa muito de infantaria veterana pra todo mundo aqui. Tá, a gente vai pra próximo turno. A gente vai... Que vídeo? Não dá pra não, é Ninho dos Covos mesmo. Confundi. Ninho dos Covos antes. Usei. Vou posicionar a equipe. Eles estão vindo.
Ok, avistado o primeiro barco. Primeira embarcação inimiga avistada. Prepara pra mergulhar. Eita, tem gente ali vindo já. Tá vindo muito de um lado. Pau, vou proteger aqui com os caras. Os aqui eu acho que consegue lidar, né? Né, galera? Ó, oh, ignoraram. Esse ignora não pode, mano. Meu Deus, foi pro outro lado todo mundo. Flash. Quebrar a casa, cara. Primeira rodada. Beleza, fui tudo numa armadilha deles pra eles conseguirem se posicionar. Pau, vou ter que mergulhar com os caras. Não, não tem lugar pra mergulhar, não. Deve ser uma batalha mesmo. Pera, reforço. Vou chamar reforço, galera, já de começo, que tem muita gente aqui. Não tem o que fazer, não. É briga aqui. Troca lugar com esses caras. Ok, ok. Eliminamos bem a tropa dele forte. Tem um gigante ali atrás. Tá, gigante. Calma. Vamos derrotar um gigante. Eu não faço ideia. Tá, eu tô com ideia. Vamos fazer três, cada um, todo mundo junto. Todo mundo junto. Tem que ser estratégia, todo mundo junto. Todo mundo junto, todo mundo junto. Tem um gigante. Ok, aqui acertou, mas não bateu. Eu vou usar mergulho. Mergulho. Ok, derrotamos um. Deixa aquela casa cair, mano. Não posso me dar o luxo em ficar enfrentando... Tem um gigante ali atrás, com uma tropa vindo muito forte. Ok, derrotamos. Os inimigos estão vindo ali do outro lado agora. Corre, galera, pra lá. Estamos em quantos aqui? Nossa, vem uma galera legal. Recua, recua. Mano, esse cara tá com duas pessoas só. Mano, vai ter que recuar. Pega o barquinho. Mano do céu, o que tá acontecendo? Pera, pera, pera. Recua não, cara. Recua, recua, recua. Tá tranquilo. Tá vindo quatro gigantes! Será que dá? Cara, não sei se dá. Esse cara botou pra recuar. Fugir, fugir, fugir. Melhor fugir. Quatro gigantes não vai dar. Foge, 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 foge. Pereu, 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 pereu. Foge, foge, foge. Quatro gigantes não ia dar não, galera. Não ia mesmo, não ia mesmo. Talvez a gente conseguisse arriscar, mas a gente ia poder perder. Pera aí, eu perdi um líder? Corre, corre, corre. Mano, e o cara aqui? Se pá, o cara da bandeirinha morreu, cara. Por que o jogo era tão fácil, tipo, antes, agora tá tão difícil, hein? Eu tô tomando escolhas ruins, galera. O que vocês acham? Tá sendo muito... Não, eu tô pensando que tô escolhendo ruim, porque não tá todo mundo vivo, né? Caraca, mano. Que parada, hein? Que parada. Ok, vou tentar preservar a galera ao máximo. Dois gigantes ali, mano. Pega ignorar aquele cara. Ih, matou. Olha esse gigante que faz com os caras, mano. Vai matar o líder! O líder quase morreu, velho. No primeiro ataque. Meu Deus, aqui é muito longe. Peraí, peraí, peraí. Ataca. Ataca mais. Flechada. Nossa senhora, ele conseguiu por causa do poder. Acima da colina. Ok, tivemos a tropa recuperada. Dois gigantes vindo aí de novo. Tá o gigante. Vamos pro gigante. Dá pra ganhar. Recua. Recua pros arqueiros conseguir atacar também. Mano, eu tenho que... Tá abaixo da casinha. Vamos pra cá. Eles estão indo numa casa, beleza. Deixa ele lá. Eles podem destruir uma casa, beleza. Tá tudo bem, tudo bem. Mantendo a galera viva. Só que essa casa não pode. A galera tá aqui, né, pô? Vai atacar essa casa que a galera tá? Não pode. Aí já é bagunça. Quatro gigantes! Tá, aqui deu ruim. Fecha. Meu Deus, fiquei na porta da entrada. Aqui é a entrada, mano. Tá, mas os arqueiros atiraram bem. Empurra eles na água. Boa. O que foi isso, cara? Isso tá ficando muito difícil. O jogo não tá fácil, não. E com duas tropas só? E eu fazendo besteira? Nossa, nunca que eu vou aqui, mano. Tem que ir aqui nessa ilha. Novas pessoas pra chegar aqui, né? Oh, ficou mais barato. Comprei. Pera, por que tá barato? Ah, porque eu tinha antes, né, galera? E pá, né, galera? Novos líderes aí, né? É, mano, próximo turno. Tem que chegar nessa ilha aqui, né? É. Precisamos de quatro aliados. Muriel. Muriel vai dar. Muriel, seja bem-vindo, Muriel. Não pergunto o que aconteceu com os outros. É gigante também, né? Vem de onde? Aqui, achei. Meu Deus, é muita gente. Todos lados. Todos lados. Repito. Aquele fica aqui. Vai. Boa. É legal ter, tipo, duas tropas de arqueiro, dois de guerreiros, né? Tô vendo que o arqueiro faz uma diferença. Ele tem seu charme. Nossa, passaram. E aquele sai por onde, mano? Pra cá? Cadê o cara? Oxi! Opa! Deu ruim, galera. Ajuda o arqueiro ali. Ok, os arqueiros deram conta. Gigantes, gigantes, alerta. Gigante tá vindo. Calma, tem um cara de mergulho aqui. Dá pra mergulhar. Vamos ficar ali embaixo. Gigante vindo. Para do mergulho. Prepara pra esse mergulho aí. Flechas, mergulho. Recua. Recua, cara. Mergulho. Ah, tá com surpresa. Boa. Reabastece, que tu quase morreu. Quatro gigantes do outro lado. Você vê, não tem um mergulho. É, que dá pra recuar um pouquinho, né? Eles já querem entrar mais. O bom dos gigantes é que... A vantagem que a gente tem contra eles é que eles são lentos. Ok, mas aqui não estão atacando. Tem que pular alto. Rápido, senão eles vão ser atacados. Mano, meu Cleidon tá aqui no meio da galera, velho. Corre, Cleidon. Cleidon ficou. Os arqueiros eu troquei. Cleidon! Sai daí, Cleidon, rápido. Pra uma casa, Cleidon.
Meu Deus, que ele não recua. Tá acontecendo aqui, velho? Não tô entendendo nada. Muriel morreu? Ah, não. Muriel, é que Muriel não pode fugir. Que beleza, que susto. Ok, abastece, cara. Ai! Família! Quem são aqueles caras ali, mano? Por que tem três gigantes aqui, cara? Eles voltaram. Atira. Calma. Recua um bloco, recua um bloco. Até pra recuar, recua um bloco. Não. Um bloco. Muriel, Muriel. Recua, Muriel. Muriel, salta daí, Muriel! Pra cá, Muriel. Muriel! Ok. Cara, são muito gigantes. Mandei abastecer. Deixa eu correr pra cá. Toma os arqueiros. Corre, galera. Corre, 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 corre. Conselho de carreira, galera. Que parada, amigos. Aqui é só game over na minha cara, assim mesmo. E o jogo volta do zero. Beleza, beleza, galera. Ok, tivemos um treinamento básico no jogo. Eu vou deixar esse vídeo por aqui, espero que tenham gostado. Próxima vez que eu voltar, se preparem que eu vou estar melhor. Mas valeu, galera. Beijos, até mais. Fui.